monetização. Bora, bora, 97% bora. É meu. Que monetização? Bora, bora, bora. Tô gravando, hein. Já matei um. Já matei um. Meu senhor, a menina tinha um, né? Por que esse cara tá reclamando que vamos expulsar ele? Pareceu ter uma cabecinha deitada ali. Por que o cara tá reclamando? Vamos expulsar já essa porra. Vai levar esse balaço não, esse corno? Hoje eu tô escutando cereal, mano, vem cá. Hoje tô menstruado, gente. Ó, os caras vão tudo pegar por trás, né? Os caras vão pegar por trás, eu vi os caras passando lá. Bom, no aquecimento eu matei já. Matei. Ué, só três, véi? Meu Deus. Ei, B louco, cadê a bomba? Cadê a bomba? Bomba não sei B quem. Louco. B? B louco, se foda, vamos, né? Vamos B. Vai B, daí se não tiver ninguém, a bomba B, nós vai A, já louco, tem que chegar ronchando. Ah, hoje eu só vou ficar até umas 12 da manhã que eu tenho escola, eu tenho os estudos. Caramba, meu 3-8 falhou tudo, pô. Hã? Bora. Muda a varanda, muda a varanda. Ni live eu não faço isso que eu faço agora. O que você fez? Jogo mal pra pega. Olha lá, outro. Cadê a bomba? Só matar ele já. Cadê os caras? A B tá limpo, cadê a bomba? Cadê a bomba, pô? Olha o cara subindo aí, Com o princesa, tá lutando com o princesa. Ah, tipo, cara, os caras não olham nem pra trás, cara. Falei que tinha as varanda, costas. Tem varanda. Tá de teco varanda. Ah, esse cara não é tá nosso amigo. Tá indo no turno, tá indo no turno. Primeira partida é só pistola, doido. Não, o cara pegou teco, velho. Tá com teco na mão. Só teco? Por quê? Só tem cara de teco aqui, ó. Tá no túnel, viado. Aí. Vai plantar aí. Ah, boa, seu saque. Denuncie. Tá louco, mano. Vai, B louco, cadê a bomba? Bomba tá onde? Cadê a bomba? Ninguém tem bomba? A bomba tá vindo. A bomba tá vindo. Caralho, filho da puta, cegou. Vamos varando. Você tá na B, cara. Plantava na B na hora já. Meio. Os caras. Tá varando. Merda. É. Tem um só aí na B. Dois, três. Na B? É. Implantou a bomba, hein? Plantaram na. Plantamos. Tão indo aí, ó. Tão indo pelo escuro, hein? Escuro baixo. Pera aí, eu acho que mudaram a rota, hein? Não, tá no meio. Tá no meio trocando tiro. Atrás da porta. Tá na porta. Nossa. Nossa! Rafael Pimenta! Tem dois aí, Portela. Não dá cara aí no meio no escuro, não, que tem dois alpes. Pode ficar. Vai dar cara um, Portela. Aí, Portela, mata. Corre, mano. Ah, morri pra perder a arma. Bosta.
Bomba tá com quem? O de P90. Vamos fundo. Rafael vai de teco, que feio. Vamos fundo. Varanda ou fundo? Oxi, varanda. Passou 3B, B, 3B. Pode mudar pra varanda. Ó, Tines. Nossa, tô com 4 de vida. Eles que cegam tanto no passou CS, passou 4 indo pro meio, 4 indo pro meio. Vamos, vamos, vamos. Pode ir pra B que eles passaram meio, hein. Passamos na A. Caramba. O cara véio. Vai plantar agora. Ainda bem que o cara não pegou minha tech. Tem um indo na nossa base. Planta, planta. Cadê o cara que planta bom? Beleza. Aí, tem um aqui, ó. Na B ele vai pular dentro da ponte lá. Dois aqui, ó. Dois indo aí, ó. P90, P90, P90. Ui, P90 e não mata ninguém. Que nada. Os bala também. Bolodinho chorando. Chora, bro. Bala já acabou. Corre, moleque. M4, né? Com P90. Cara, mulher lagarta. P90, boludo. É P90. Tô vivo ainda, só. Ó, aqui o cara aqui. Filho da puta, que vai pegar arma. Dito. Galerinha do meu canal vai ver só nós zoando os gringos. O Portela morrendo, isso sim. Passou quantos? Pra A ou pra B? Não sei, mas acho que o certo é nós ir varanda. Bora. Varanda? Eu tô indo B, cara. Beleza, vai B que eu tô com bomba aqui. A bomba tá onde? Tá aqui, ó, tá indo. Ah, tá aqui. Vamos no fundo. Vamos no fundo. Tem um aí, ó. Nossa, eu matei na fumaça, velho. E cara, nós é TR, eu esqueci. Foi, velho. Nós é TR, esqueci. Acho. Levei o cara bom, levei o cara bom. Ó, a bomba tá aqui, só ficar aqui já é. Peguei a bomba. Deixa que eu cuido do porta do fundo. Vambora, vambora. Vem. Vamos plantar lá, hein. Plantar. Vai A mesmo, é A. Putz, levei um balaço. Boa. Esse é P90, isso é verdade. Cadê os outros? É P90, boludo. Chora. Cadê os outros? Chora. É boludo. Chora sem servidor. Levei um bora. Cadê o último? Tá. Cadê ele? Tá indo aí, Rafael. Costa. Puta puta. Já era, ganhamos. Entendendo nada. Olha, peguei a arma. A galerinha do meu canal não estranha não, viu? Que peguei a Alp. Eu tô com a Alp do Portela. Ainda bem que pegou a Alp pra Cuca. Eu não vou dar pro você. Boludo, P90, boludo. Chora, boludo. Chora que nós gostamos. Ei, vai B. Eu já foram. Eu tô... Já não, foram. Tô vai, indo bem, cara. Bora lá. Matei um também, filho da puta. Tô com 4 HP, mas matei, cara. Meio tá cheio. Eita, tira. É, atira e corre. Atira e corre também. Nossa, eu peguei um cara muito mito agora, velho. Peguei o Fouser, foi o Tamor. Vai, Tinix, vai isca. Varanda. Todo mundo varanda. Vem pra lá, né? Tem um aqui embaixo. Tinix pelo varanda.
Tem pá, nego. Cadê a bomba, cadê a bomba? Puta, vou ter que lá buscar a bomba. A bomba tá lá atrás, vamos lá, vamos lá. Tem gente cuidando, hein? Certo. Tá aqui a bomba. Pega ele esse mano aqui. Pega, vem, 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 vem. Vai, vai embora. Ó, tem uma coisa lá. Tem coisa aí, tem coisa aí. Isso, já ganhamos. Boa. Easy, gente. Eu falei que ele tava varando. Bomba menstruou. Ah, olha que eu tenho na mão, gente. Quem tá com a bomba? Eu. Bora, bora, bora no esquema. B, B, B. Vai lá no lado ali. Ah, certeza? Ó, tem um lá já mirado. B, tão rushando a B, hein. Tô indo no escuro no meio. Ah, olha o tipo, cara. Eu vou ter que denunciar esse cara, mano. Tem que denunciar esse cara. Pode ir lá e denunciar. Friozinho bom. Tem cara aqui, Portela? Cadê você? Tô na porta, no meio. Cadê você? Smoke. Pode vir, Letuca, pode vir, não tem ninguém. Tem um mirado ali. Tem um embaixo, Tem um mirado bem na porta. Tô indo lá. Cadê o Tinex? Tinex, deixa eu ver aqui. Tô indo B. Não tem ninguém, gente. Vou dar a volta aqui. Ninguém, pode vir. Pode ir sossegado, pode vir. Pode vir que tá sossegado. Só tem time, um agora. Ah. Isso aí, time. Já era. Isso, e morreu. Agora eu tô de teco, nego. Filha da puta, vamos ver. A ou B? Só foi dois, B. Então tá tudo na foi dois. Tá tudo na B, B, ruxa B, ruxa B, ruxa B. Mas quem tá com a bomba? Sei lá. Bora lá então. A ou B? Tava indo B, gente. Tô indo, ó, B. Treta. Vamos B fazer ali. Pode ir. Pode ir. Ó, a bomba tá pra lá, melhor nós ir pra lá. Nem adianta ficar aqui, pode ir pra lá. Vamos varando, vamos varando. Bala. Pode ir pra lá já que sossegar. Vai, vai, nem que tem mata eu, mas vocês passam aí que vocês tá com a arma mais forte. Filho da mãe, cara, o cara me mata, uma mata. Dá a volta, dá a volta, pega eles por trás. Eles estão dando a volta na gente, não sei se vocês perceberam. Costinha, me mataram costinha. Tá na. Ó, tá na porta do fundo, tá na porta do fundo aí. O cara tá indo escuro meio. Ó, os caras tão indo pelo meio. Tá indo varanda. Boa. Deixa eu ver, peraí. Varanda. Só tem mais um. Vou procurar aí. Aí, tá varando. Agora tá indo escuro baixo, ó. Escuro alto. Tá indo escuro alto. Lá pra Bela. Tá indo varando de novo, tá indo escuro. No escuro. Já era. Nossa. Massacrando, hein. Seis. Massacrando, tá bom. Eu ainda melhor ainda porque eu tô gravando. Nossa, que isso, perder quando tá gravando, complicado. Tá bom. Ruxa B louco, nem. Porque ele já sabe que nós vamos lá. Ruxa B louco. Vai na frente, eu tô com a bomba. Ruxa. Só tem um ali, né? Tomou. Levamos. Vai, tem dois. Vai. Tem que ruxar. Isso. Nossa, vai, que vai.
Vai, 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 vai. Morreu os três, vai, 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 vai. Tem mais. Vai, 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 que eu quero plantar. Vai, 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 Portela, vai, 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 vai. Planta, planta isso. Bora, bora, mocosar, mocô. Mocó, time, mocó. Bora, bora mocapa. Caralho, só morreu um TR. Ó, ficou de olho no muro quebrado aí, ó. Tô de olho. Levei um. Onde é que tá esse último, hein? Porta? Porta meio, deixa eu dar uma olhada lá. Ganhamos. Gol, gol, gol! Corre! Deu tempo, não. Morri, hein? Cara, bichão. Ó, se tu faz isso antes, ó, nós ganhamos. Faz isso antes, nós ganhamos. É louco? Ruxa qual? Ruxa qual? B, ruxa B. Oi, já tô indo B, pesado, tá indo B. Tocar a bomba, hein? Vitinho, só espera um pouquinho. Ai, o tipo desse todo torto, cara. Cara, deu na cabeça, eu vou denunciar ele aqui rapidinho. Cabeça HS da onde? Tá no lado esquerdo, ele tá no lado esquerdo. Tugra, ele tá bem no lado esquerdo camperando. Pode chegar atirando lá no teu lado esquerdo. Você vem de frente, vem, vem que ele tá na parede, no canto. Vem de frente, pode vir, pode vir. Agora tem dois, agora tem dois, agora não dá. Tem dois. Tem uma na janela quebrada e outro ali no lado esquerdo. Pode vir que tem dois. Não, nem vai, Tugra. Vai pra lá, segue os caras. Que isso, Tugra? Ah, eu acertei ele. Nem vem que eu acertei ele. Eu acertei o moleque. Esse tudo é muito burro, cara. Eu acertei ele. Eu acertei ele. Não, dá cover B, pô. Esse tudo é muito burro. Não, você morreu primeiro, né, Renzo? Ah, é, né? Tinha pistola, velho. Demorou, cara. Aí, vai vir um varanda, Tinix. Um varanda, Tinix. Varanda. Varanda, Tinix. Nossa, oh, velho, fiz a limpa. Foi fácil demais, galera. Isso aí. É isso aí, pessoal. Valeu, espero que tenham curtido o videozinho de CS. E é nóis. Se inscrevam no meu canal, é melhor do que todo mundo. Isso aí, valeu.